E aí, pessoal, amanheceu o dia. Vou olhar esse passarinho que tá cantando ali, ó. Nesse pé da garoba aí. Tô vendo ele. Eu tô vendo ele, pessoal, mas aí dá pra você ver, não. Depois eu vou ver aqui na gravação. Não, lá está ele ali. Tá dando, ó. Eu achando que não, você não ia ver, não, vai. Lá está ele lá. Falando baixinho aqui pra ele não escutar. Passarinho é esse aí, pessoal. Olha ele ali, ó. Olha. A natureza aqui é assim, viu? Olha as ovelhas deram fé de mim, ó. Oi, oi. Ó o mico, ó o mico. Ó o sonho. Ó o sonho aí, o sonho. Na estaca ali, ó. Ó o outro no arame. Olha aí os cocais. O capote. A gente chama aqui galinha. A gente chama guiné, né? Em alguns lugares aí o pessoal chama galinha de Angola, né? Pessoal, tá fazendo um frio muito grande. Muito frio. E os pintos estão morrendo tudo. Os pintos. Vou ver se apareceu algum hoje. Como é que tá? Olha a zoada das abelhas. Então, graças a Deus. Não amanheceu nem um morto não hoje não. Olha os mamão aí, turma. Olha os mamão aí. É, a gente já comeu mamão, viu? Olha só, nasceu um pé de cadeira aqui, ó. Olha o coqueiro lá. Olha o que eu falei pra vocês. Tem remédio ele ontem. Tá aí, eu achei que ele tinha morrido, mas não, tá aí. Mas só que é a frieza, viu?
É a frieza. Eu vou soltar os bichos ali. Hoje é domingo. Pé de cachimbo. E aí, mimoso? Eita, paloma. E tu, mimoso? Paloma, eu vou soltar tu não agora não, viu? Bora um pedacinho. Olha, tá ficando bonito, hein? Os bezerros de uma garrotinha dessa vai nascer muito bonito. Ela é meio raciada aí, não sei com o que. O cara falou o nome lá. É mansinha também. Olha lá, mimoso parou pra esperar por ela. Só eles dois, então eles querem muito bem um outro, né? Ei, psiu, solta já tu, viu? Calma. Olha a galinha bebendo água aqui nesse canto. Ali o sangrador. Aí eu tenho que arranjar uma tampa melhor porque fica vazando. Mas como eu vou fazer a limpeza hoje aqui do coxo, fazer a limpeza, aí eu vou organizar uma tampa aí melhor. Esse instruminho é para levar lá para a roça. Só da manhã em diante, porque hoje é domingo, né? Olha os patos. Olha os patinhos. Olha as pinhas aí. Me acordei agora, viu, turma? Me acordei agora. Tem umas pinhas morrendo. Tem um inseto que vem e chupa as pinhas. Aqui é uma estarquia que eu tô fazendo aqui, ó. Esse galho aqui, ó. Vou até olhar se tá bom tirar. Eu tinha feito uma com esse daqui. Já tirei já. Olha os pintinhos aqui. Olha os mamão aí novamente, os mamão. A mangueira já tá começando a florar a mangueira ali. É isso aí, turma. Deixa o joinha pra mim e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, valeu? Eu realmente comecei a gravar só pra mostrar o passarinho que tava ali, não ia nem gravar, né? É isso aí, valeu, tchau.